A disputa do pula-pula. A disputa do pula-pula. Ela entrou para enfrentar a campeã dos campeões. A campeã dos campeões tá ali, ó. Ela não para. Olha aí, a disputa vai ser bonita hoje. A disputa vai ser bonita. Ela não vai perder o cinturão dela, não. Ela não pode perder o cinturão dela. Olha aí, ó, a pequenininha aí bota quente. A pequenininha vai tomar o cinturão. Vai tomar o cinturão da neta do Bério. Olha aí, show, show, show. Se garante, lá vem chegando nosso amigo João da Pipoca. É a disputa mais bonita e mais acirrada do pula-pula de todos os tempos, aí, ó. Ela está nos pontos, ela está ganhando. Ela está ganhando da neta do Bério nos pontos. É show, papai. O juiz aqui vai dar... Eita que ela fez agora um mortal bonito. Neta do Bério está perdendo o cinturão. Neste momento está perdendo o cinturão para a pequenininha. É show, papai. É o barrigo do Luar oficial aqui na, no pula-pula. Olha aí, mas ela recuperou. Ela se recuperou agora. É show, papai. Eita, que pulo. É show, papai. Tamo junto e misturado aqui, ó, com a disputa do pula-pula.